Eu sei o que você é. Você é incrivelmente rápido. E forte. Sua pele é branca. E fria como gelo. Você está com medo? Só tenho medo de te perder. Eu não sou a coisa mais perigosa por aí. O guarda de segurança foi morto por algum tipo de animal. Um animal? Você trouxe um lancheiro. O quê? Agora está atrás de mim? Ele tem um senso apurado, extremamente apurado. Eu farei o que for preciso para manter você segura de novo. Caçar é sua obsessão. Ele nunca vai parar. Peça para ele vingar sua morte.